Fala galera, tô com mais um vídeo aqui no canal. E hoje é vídeo de Mellow Playground. Inclusive... Pensei que ia salvar. Gente, eu vou fazer personagens de One Piece. É, vai ser desse... Vai ser do jeito que eu faço. Gente, quando tava pausado, eu usei vai ter que ser. Bandana. Pronto. Tentei fazer o Luffy, mas é assim que eu faço. Mas, inclusive, eu não sei. Tem chinelo no Mellow Play. No Mellow Play não. Não sei se tem chinelo no Mellow Playground. Então vamos de lata mesmo. Sendo que nem tem lata no jogo. Só chamo de lata porque parece, ó. Ó, parece. Pronto, tá aí o Luffy. Eu até pensei em colocar umas coisas de vida que mais não vai aparecer. E agora tá na hora de fazer o Zoro. Ah, lembrei onde fica as seringa. Eu chamo assim. Gente, eu sei que eu faço, não é? Agora o Sanji. Vai ter que congelar. O Sanji é simples, é simples. Tem um cabelo amarelo, bem assim. Fizemos o Luffy, Sanji e Zoro. Agora a Nami. Eu só vou pegar uma coisa aqui. Ah, lembrei onde fica. Tome. Gente. Vou dar imortalidade para cada personagem que eu fizer. Epa.
Por amor. Gente, ativa o sininho de notificações, se inscreve e dá like. Faz tudo. Até compartilha. Droga. O papai tem mandado e-mail. Mas parece que ele tá bem, saudável. Você respondeu? Ainda não. Filha, eu não quero ver você sofrer. Eu sei. Ainda mais com tudo que tá acontecendo. Bom, eu agora. Sei disso. Ela tem a pele laranja. Então vou colocar um capacete laranja. Colocar, pelo amor. Vou colocar um chapéu de controlador laranja, porque ela tem cabelo laranja. Eu não tenho roupa pra usar ainda. Pera aí. Deixa eu aqui. Vou pausar. Gente. Você me gira pra caralho. Sim. Eu fiz a roupa do Zoro. Agora eu vou fazer o Chopper. Gente. Todos os personagens que eu queria fazer. Inclusive, olha o Chopper aqui é minúsculo. Meu pai tá me atrapalhando aqui. E esse foi o vídeo.